Your Eminence, ladies Nova and gentlemen, York, um político folks, ambicioso, um futuro brilhante. Palermo, suas raízes, a origem do poder, o controle da máfia. James Belushi, Mimi Rogers e grande elenco em Armadilhas do Poder. Armadilhas do Poder. Mais um sucesso do cinema agora nas melhores locadoras com a marca Globo Vídeo de qualidade.